Você sabia que a imagem da fogueira é uma das mais assistidas em TVs smarts ao redor do mundo? Não é à toa. O fogo hipnotiza, ele acalma, aquece, traz presença. Desde os tempos mais antigos, nos reunimos ao redor do fogo para contar histórias, cozinhar, dividir o pão e agradecer aos deuses. O fogo é sagrado. Ele transforma os alimentos, torna o invisível em luz e o silêncio em conexão. Talvez, no fundo, assistir a uma fogueira digital seja só uma forma moderna de lembrar quem somos. Seres feitos de história, calor e alma, desejosos de acolhimento e de proteção. Nutrir também é se conectar com o sagrado.